Con el equipo de ABC Rural siempre estamos conversando con productores y nos gusta conocer sus testimonios sobre diversas actividades y lo que han logrado. En este material conversamos con Laercio Dalla Vecchia, quien disertó durante la Feria Innovar, pues él fue campeón por 2 años consecutivos en producción de soja con más de 7.000 kilogramos por hectárea. Él mismo nos cuenta cómo hizo para lograr esto. Só que para nós colher bastante, nós temos que pensar uma coisa. Quando a gente carrega o caminhão que vai embora da lavoura, mais de 90% do peso que está em cima do caminhão é carbono orgânico, hidrogênio, oxigênio e nitrogênio. Então a gente tem que se preocupar muito com o carbono orgânico, com a vida do nosso solo. E a outra metade é cálcio. Então, para a gente conseguir colher bastante, Ana Primavera fala que nós precisamos no mínimo 45 elementos. Para lograr que los cultivos lleguen a altos rendimientos de granos, se necesita de un suelo con buena materia orgánica, buena descomposición, descompactado, rico y equilibrado en nutrientes, que a su vez ayudará al productor en otro punto muy importante, que es el menor uso de productos químicos. Yo fui un campeón de sustentabilidad y por la primera vez en la historia del CESB yo se sagré campeón sin el uso de inseticida. Yo tenía abelhas, yo tenía muchos amigos naturales, yo estaba haciendo monitoramiento frecuente en la área y nós conseguimos eso fazendo só o básico, plantando na hora certa, uma cultivar que se adapta bem à nossa região. Nós somos abençoados com condições climáticas, porque se a gente não tiver chuva, a gente não consegue fazer nada. Então, com essas condições e clima perfeito, foi possível atingir 7 mil quilos por hectare. 2 anos a fio nós conseguimos atingir. Ser el campeón brasileiro en producción de soja, logrando 7.000 kilos por hectárea durante 2 años consecutivos, no es poca cosa. Laercio Dalla Vecchia fue muy claro al señalar que la gente que construye una casa no puede preocuparse primero por el televisor o los muebles, sino que debe construir su casa sobre una buena base para que ésta no caiga. Puso énfasis en la implementación de la siembra directa, con mínima remoción de suelo, mucha cobertura y materia orgánica. Por tanto, aprovechamos para consultarle sobre el uso de fertilizantes químicos. Usei muito pouco. A maioria disso foi tudo produzido por microorganismos eficientes. Eu tinha adubado o solo. Eu não me preocupo em adubar o soja. Eu adubo o solo. O solo aduba minha planta. Na hora que eu plantei o soja, eu usei uma pequena adubação de NPK. Foi 200 kg por hectare de NPK que eu usei numa fórmula granulada. Mas o grande segredo não está no NPK que a gente coloca. O grande segredo está nos micro-organismos eficientes, naqueles 45 elementos que a Ana Primavera fala que nós precisamos estar num solo com palha, um solo sempre coberto. Eu já tentei colher bastante usando muito adubo, usando muito fungicida e muito inseticida e eu não consegui. Mais adelante, o campeão brasileiro em produção de soja nos contará quanto tempo tardou em obter melhores rendimentos, cuántas toneladas de materia orgánica por año necesita el suelo, la importancia de la rotación de cultivos y varios otros puntos.